Boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos a essa tarde inesquecível e mais uma vez parabéns ao Leandro e parabéns a essa noiva tão linda quanto essa natureza. Muito prazer, Priscila, parabéns, parabéns, Leandro, parabéns a todos nós que estamos aqui nessa tarde, nesse entardecer, uma cerimônia que com certeza vai ficar marcada nos nossos corações. Não há profissional aqui nessa tarde, não há uma pessoa sequer que não esteja emocionado, que não esteja feliz por estar compartilhando com vocês dois esse sonho. Mas a história de vocês dois é muito linda. E eu ontem, se vocês me permitem, ontem à noite eu acordei e pensando em algo para dizer nessa cerimônia. E lembrei desse cenário. E sabe, vocês são pessoas determinadas, pessoas românticas, porque caso contrário não estariam aqui numa cerimônia nesse entardecer.